Governo deixa programa de privatizações para 2021. O secretário de desestatização, Salim Matar, apontou que nem a venda da Eletrobras deve ser realizada nesse ano. É, isso é uma pena, né? Muito ruim para o país, mas é inevitável, né? Não tem nenhum clima, inclusive, para você realizar uma privatização do tamanho de uma Eletrobras. Quem é que compraria nesse cenário, né? Então, infelizmente, o secretário, que é um empresário liberal de longa data, que quer desestatizar essas empresas e deixar a iniciativa privada tocá-las, ele sabe que não é o momento adequado.